Alpine Câmbio, mantendo 3.300 pés, Cruz de Manhã. Ah, sim, a gente dá um portão paulino então, né? O... é que o nome é bem alto, tá visual. A impressão da perna do vento da economia, do setor aqui. Informe girando base. Informe girando base. Cruz de Manhã, que vai perder nós agora, frequência norte, 135.675. Limianque em rádio Amarais, gente, vamos para o regresso.